Isso. Tira o E. Eu esqueci de arrumar essa parte. Puxa, força, força. Isso. Ficou o que, Alice? Ficou o que? Vazio. Eu já coloquei a parte macia. Se eu colocasse a áspera, ela ia obcecar. Você falou mesmo. Então vamos ver, ó. Que letra é essa daqui? Essa aqui. Coloca o A no lugar do A. Isso. Mostra igual pra Daisy. E...